Vou começar falando aqui sobre o separador de fotos, que é um produto que eu acho que muitos de vocês não devem conhecer. É, ele nasceu com uma necessidade que a gente acabou encontrando quando a gente estava expandindo a plataforma para empresas de formatura, de eventos sociais. Então, essas empresas tinham necessidade de fazer a separação das fotos dos formandos, dos alunos, empresas de, é, de fotografia escolar. Então, identificando essa necessidade e essa deficiência no fluxo de trabalho dessas empresas, mas não exclusivamente delas, né? Eu acho que vocês vendo como funciona, vocês podem ter insights de outros mercados, outros tipos de eventos que você possam utilizar esse serviço. Né? Então, basicamente, o que a gente tem é, com base nas fotos enviadas para um evento, é possível enviar um carômetro, que basicamente é uma foto de referência de cada pessoa que você quer encontrar Dentro de, dentro de todas as fotos do evento. Então, para uma empresa de formatura, que tem diversos eventos acontecendo ao longo do ano, para eles encontrarem os formandos, é um processo que muitas dessas empresas hoje fazem de forma manual. Então, esse processo envolve vários funcionários e tomam um uma boa quantidade de tempo, semanas, para serem feitos. E com a nossa solução, agora, ela é em poucas horas, Pode ter uma separação completamente concluída. Então, acho que outras formas de uso também, para eventos escolares, como eu falei, mas para separação, para fazer um álbum, é, eventos de casamento, né, você pode usar para identificar os, os participantes do evento, né, os familiares ou todo mundo que participou. Então, eu vou fazer uma demonstração aqui. Basicamente, aqui é, são fotos enviadas é, no evento, é o fluxo de upload normal que todos vocês conhecem, né? enviando a foto para um evento. E aqui tem a opção do separador de fotos. Essa opção de separador de fotos é um produto que hoje, basicamente, está exclusivamente para eventos de formatura, eventos sociais e eventos da categoria escolar. Então, se você criar algum evento dessas categorias, essa opção vai aparecer para vocês utilizarem esse serviço. Então, ao entrar nessa página, aqui vai aparecer um local que é um upload, como se fosse o um upload de subir as fotos para o evento. Só que aqui você vai subir a foto do carômetro, que nós chamamos como carômetro, que é a foto de referência às fotos das pessoas que você quer encontrar dentro do evento. Então, vou escolher aqui, eu separei duas fotos. Então, essas fotos são enviadas. É... E aqui a gente começa o... o processo de separação. Então, uma vez que não é uma foto de cada pessoa. Essas duas pessoas, elas estão dentro do evento. Então, para cada pessoa, então aqui é muito importante que seja uma foto única, né, da pessoa. Então, eu vou procurar essas duas pessoas dentro do evento. É como se a pessoa fosse fazer uma busca no site. Só que aqui ele já separa todas as fotos, coloca numa pasta, disponibiliza um zip, faz essa busca no evento inteiro para todas as fotos que estiverem aqui enviadas. Então vou dar início no processo. É, aqui é aquele pergunta que é uma, uma opção que a gente implementou nesses últimos tempos, que é sobre a pasta de sobra. Então você fez um evento, por exemplo, e. Por exemplo, um evento de formatura, você tem a foto de referência dos formandos, mas você não tem a foto de referência dos pais, dos parentes dessas pessoas. Então, o sistema gera uma pasta com todas as fotos que não foram vinculadas a nenhuma das imagens que você subiu como referência. Então, você pode posteriormente visitar essas fotos e fazer a separação manual delas. Então, aqui é um processo, um processo que demora um pouquinho. Ah, na verdade, já foi concluído. Já foram geradas 22 fotos dessa primeira pessoa e encontradas 8 fotos dessa outra pessoa. É, o sistema gera um zip, né, que ele começa o um processamento depois que ele faz a separação. E também, para empresas que têm um volume de foto muito grande, às vezes essas separações é, envolvem 1 terabyte de imagens, 500 gigas a gente recebe uma notificação do nosso lado e a gente faz esse processo de cópia em lote para as empresas que querem diretamente no Dropbox, no Google Drive desses, dessas empresas. Então, é basicamente isso. É uma funcionalidade muito legal. Acho que eu falei aqui bastante de formatura, que é o nosso principal uso. Né? Hoje, tá, tem crescendo bastante a quantidade de empresas que estão usando esse serviço, mas... Eu vejo que tem diversas possibilidades, diversos mercados que podem se beneficiar desse tipo de tecnologia. Inclusive, o André utiliza nos ralis para fazer a separação de, de foto ali, de bastidores dos pilotos. Então, acho que tem muitas possibilidades e é um produto que a gente está investindo a gente está implementando novas é, funcionalidades nele. Alguma dúvida, pessoal? Sim. Boa tarde. Na galeria tem essa função também. Você vai numa empresa fazer umas fotos de uma empresa grande, se você tiver isso, daí vai ajudar bastante a separar as fotos por funcionário. Exatamente. É, tendo, tendo a foto de referência de cada um, é, é, a quantidade de fotos que pode ter no evento é ilimitada. Funciona basicamente com a foto do que a gente já tem nos eventos de, de corrida de rua, né? Então a gente já sabe que está preparado para processar milhões de fotos, caso seja necessário. Okay. É, essa ferramenta ela gera uma pasta, é isso que eu entendi, com a foto da, da, daquele daquela pessoa selecionada. Com e todas essa as fotos. Essa ferramenta é para o fotógrafo ou essa pasta fica disponível para o cliente baixar a pasta inteira? Não, somente essa ferramenta só fica disponível para quem criou o evento. Então, você criou o evento no seu perfil, você subiu todas as fotos no evento e iniciou a separação. Então, para cada imagem que você usou de referência, o sistema vai encontrar todas as fotos que aparecem no evento e vai copiar para essa pasta. Então, ela vai ficar disponível para você baixar. É, caso seja um volume muito grande, a gente faz a cópia direto para o Dropbox. Mas só, só você que criou o evento tem acesso a elas. E como que funciona a parte de remuneração da... da tem que pagar para fazer o upload, para fazer a separação. Exatamente. É, é, o mesmo, é o mesmo custo do upload normal para tá. o evento. Hoje é esse é o custo. É o mesmo custo que você usou para subir uma foto com reconhecimento facial. A separação não tem custo adicional. Tá. Ah, tá. É, aqui é, não terminou o processamento ainda, mas ele gera um zip. Então aparece um botão aqui para você fazer o download do, do zip. Mas internamente nós somos notificados que a separação terminou. E nós copiamos diretamente para uma pasta no Dropbox ou no Google Drive que você informar para a gente.